Muito boa noite a todos! Estamos no ar com mais uma edição do programa Lagoa Mais e com esse sucesso que é a dica da nutricionista Letícia Almeida. E hoje eu, Voltaire Santos, junto com o nosso editor Luciano Santos, viemos até aqui a Borges de Medeiros, viemos até o consultório da nutricionista Letícia Almeida falar sobre a nova febre do momento. Eu abro o Facebook, abro o Instagram e só o que dá de café da manhã, café da tarde ou na janta leve, que todo mundo fala, ah, é janta, tem que ser levezinha, são as famosas crepiocas. Portanto, hoje o assunto é crepioca aqui com a Letícia Almeida. Pode ser prejudicial? Traz vantagens para a saúde? Qual a melhor maneira de preparar a crepioca? O que botar de recheio? O que não colocar? Tudo isso a partir de agora na edição da Dica da Nutri aqui no programa Lagoa Mais. Nutricionista Letícia Almeida. Conversando com as pessoas, a gente sai para almoçar com convidados, com amigos, sempre se fala no café da manhã, o que as pessoas estão fazendo para ter mais qualidade de vida alimentar. E a crepioca está sempre na pauta. Sempre está na pauta do café da manhã, ou tem gente que opta por uma janta mais leve que usa crepioca. A primeira dica que eu te peço para os nossos milhares de ouvintes e web telespectadores aqui na Lagoa TV, são mais de 18 mil, é o seguinte: qual a maneira ideal de se preparar a crepioca, para quem ainda não fez, e se é prejudicial ou vantajoso para a saúde? Letícia Almeida, nutricionista, muito boa noite. Muito boa noite a todos. Bom, a crepioca, ela é feita, né, com um ovo, vamos dizer assim, pode ser um ovo, né, o ideal é não abusar também na proporção, né, na receita. A gente consegue fazer com um ovo, onde a gente pega esse ovo cru, abre ele num recipiente, né, recipiente fundo, e coloca a famosa tapioca, a goma da tapioca, batido com esse ovo. Consegue colocar, normalmente se coloca uma colher bem cheia da goma, né, e pega um garfo e mistura. Pode colocar uma pitadinha de sal, ou colocar um pouquinho de tempero verde, aí já fica com aquele, né, colorido. Então isso seria a receita básica, né? Às vezes as pessoas abusam na proporção da goma da tapioca, tem que ter um certo cuidado com a goma, porque ela é uma farinha branca. Então ela tem um índice glicêmico um pouco mais alto. Esse índice glicêmico é aquele poder, né, de aumentar, de absorver o açúcar, né, dessa farinha mais rápido na nossa corrente sanguínea. Então a gente tem que ter um certo cuidado com esse tipo de alimento para não abusar. Vamos dizer que quando a gente tem uma proteína junto com o carboidrato, que é a proteína do ovo e o carboidrato, que é da goma da tapioca, juntos, a gente consegue ter uma absorção até muitas vezes mais lenta desse carboidrato. Então é interessante essa mistura. Se a gente usa a goma da tapioca sozinha, é diferente. Tu fala tapioca ou crepioca? É que assim, a receita que eu tô falando do ovo com a goma da tapioca se transforma em crepioca, tá? A gente pode então explicar o que é crepioca e o que é tapioca. Crepioca é essa mistura, é que a gente faz uma panqueca do ovo com a goma da tapioca, tá? Bate-se ali e faz uma panqueca, tá? É o que, o produto final é uma panqueca. Por isso fica crepioca, as pessoas pensam, tá, mas é crepe. É como se fosse um crepe, mas é uma panquequinha que a gente vai fazer numa frigideira antiaderente, tá? Então, eu tô falando a diferença, porque as pessoas optam pela crepioca. Por quê? Porque tem essa proteína do ovo que sacia mais e que também auxilia na absorção, né? Vamos dizer assim, lentificando a absorção desse carboidrato. Então é interessante por isso. Agora, se a pessoa resolve fazer só a tapioca, aquela tradicional tapioca que não tem o ovo, aí fica só a tapioca. O problema da tapioca é que as pessoas usam uma quantidade maior da goma para fazer a tapioca e não tem um ovo para ajudar a lentificar a absorção desse carboidrato, entendeu? Então é interessante a crepioca, sim, por causa do ovo.
Então as pessoas optam em função de consumir ovos de manhã, já ajuda na saciedade durante o dia todo, ali à tarde, não tem tanta fome. Então realmente, para de manhã é uma opção bem legal. Até para evitar de comer pão, né? Às vezes as pessoas não conseguem comer um pão. É um vilão, né? O pão é um vilão, né? Depende da quantidade também que tu vai comer. Não vou dizer que ele é totalmente vilão. É que as pessoas abusam da quantidade de pão. E às vezes, dependendo da situação, se é um pão branco, ele já absorve mais rápido o carboidrato dele na corrente sanguínea. Então, um diabético, por exemplo, tem que ter muito cuidado do pão branco. Então, depende de cada pessoa, como eu sempre digo. Varie, né? Sua refeição. Seja criativo, digamos assim, atenção, né? Criatividade também na gastronomia, na culinária. Criatividade pro bem também faz bem à saúde. Isso, a gente tá falando, claro, da crepioca hoje, mas eu tô falando que varie suas refeições. Não só use a crepioca, mas use, pode usar o ovo de outra forma, que não necessariamente sempre com a goma da tapioca, né? Porque aquela monotonia alimentar não é legal. A gente precisa ter, vamos dizer, alimentação diversificada em nutriente e não sempre usando os mesmos, né? É interessante? É. Mas a gente pode ter outras opções também, né? Não só usar ela, porque ela é gostosa. Se tu for provar, tu vai ver que ela é bem gostosa, é saborosa. Mas dá pra gente usar outras opções também, né? No lugar dela. Bom, o Luciano Santos tá botando aí na edição uma crepioca pra dar água na boca. Agora são 9 e pouco aqui da noite, 9 e pouco da noite. Nós estamos ao vivo aqui com o programa Lagoa Mais, com a dica da Nutri, da nutricionista Letícia Almeida. Pra encerrar, então, pra finalizar essa edição, nos dá a receita de uma crepioca que seria ideal. Claro que pode, mas pra quem tá olhando agora, neste momento, a Lagoa TV e de repente tem os ingredientes ali pela cozinha e quer fazer uma crepioca, receita da Nutri pra essas pessoas, pra essas milhares de pessoas que gostam tanto do teu trabalho aí, Nutri. Bom, é que depende do horário. Vamos pensar então pra noite, né? Dá pra fazer uma receita onde se coloca, pelo menos como se tu fosse fazer não é um sanduíche, mas tu vai fazer quente, né? Tu pode até prensar essa crepioca, se tu quiser, até pra derreter o queijo, né? Então pode fazer a crepioca, como a gente falou no início, a panqueca pronta, daí na hora de rechear vocês podem colocar algum queijo que não seja muito gordo, né? Aí pode colocar tomate, pode colocar brócolis, pode colocar, sabe, uma série de vegetais dentro para incrementar. E o modo de preparo primeiro é um ovo, só ensina aí o pessoal para quem não sabe fazer. Tipo o Luciano, assim, que vai fazer hoje de noite com a sua esposa. Como eu falei no início, pode pegar um ovo, tá? É para uma pessoa, né, que eu tô falando. Se ele quiser fazer para ele e pra esposa, aí ele pode aumentar a quantidade, tá? Então, um ovo, onde ele vai deixar esse ovo cru num recipiente de vidro, ele vai abrir esse ovo, vai colocar uma colher, pode ser uma colher bem cheia de sopa da goma da tapioca e bate, tá? Porque assim, se ficar, não vai ficar grosso, vai ficar homogêneo e se a gente bater bem e botar um pouquinho de sal, vai ficar uma quantidade que tu consegue espalhar numa frigideira antiaderente, tá? Às vezes se ficar grosso, mas acredito que não, bota um pouquinho d'água, mas normalmente não fica. E aí faz aquela panqueca, então, numa frigideira antiaderente, naquelas que não grudam, que não precisa colocar óleo, tá? Esparrama ela ali, né? E se quiser dar uma tampadinha pra agilizar o cozimento, pode. Se não, né, pode deixar destampado. Aí o ideal seria o quê? Dar uma tostadinha embaixo, depois dar uma virada, né? Tosta mais um pouco do outro lado e aí tá pronta a panqueca, que seria a crepioca, né? Depois, aí se recheia conforme quer, né? Com um queijinho picadinho, bota lá um tomatinho, um brócolis, quer colocar outros vegetais que combinem ou da sua preferência. A ideia é aí prensar, às vezes o que eu faço, né? Eu gosto de fazer bastante crepioca. Eu pego a própria frigideira que tá ali, eu prenso ali já com fogo ainda e tento dar uma aquecida já nela fechada, assim, né? Eu faço tipo um pastelão, né? Como se fosse um pastelão fechado. Aí eu acabo pegando uma espátula e prenso ali com fogo ligado pra poder derreter esse queijo, né? E esquentar os vegetais que estão dentro. Aí tu pode virar e, da mesma forma, prensa com aquela espátula e vai dando uma tostada na própria na massinha ali. Quando tu vê o queijo dentro, já dá uma olhadinha, ele tá quase derretidinho. Então seria uma opção interessante pra noite. Se quiser, também pode acompanhar com uma saladinha verde antes, depois come essa crepioca e assim vai. Aí fica uma coisa mais completa, né? Não fica só aqueles vegetais que às vezes ficam poucos dentro como recheio, mas pode fazer uma salada verde
alface, rúcula para acompanhar antes, come ele antes e depois come essa crepioca como opção, né, para noite. Uma boa opção para saborear nesse horário. Se for de manhã, aí como é uma coisa mais rápida e prática, pode ser só um queijinho dentro. Com atenção, quem vai fazer o café da manhã desta sexta-feira, hein? Vem agora a dica da Nutri, a crepioca ideal para o café da manhã. Aí pode ser com queijinho de manhã, só bem simples, não precisa ser muito incrementada, tá? Ou dá pra fazer algumas pastas, pastinhas de cenoura, com azeite de oliva, batidinha, no liquidificador e passa. Ou de repente, como eu falei, a gente pode até num outro momento falar sobre essa caponata de berinjela. Ou a caponata de abobrinha, onde se faz ali com... coloca cebola, põe a pimentão... berinjela, dá pra colocar vários ingredientes, tu coloca no forno ou faz isso na panela. E aí fica, né, um antepasto que tu coloca sobre torradinhas, mas no caso aqui a gente vai colocar dentro da crepioca. Então seria uma opção interessante pra esse café da manhã também. Crepioca, tapioca e a nova febre das redes sociais. Faça o seguinte, você que vai fazer a crepioca hoje de noite ou no café da manhã, ou você que já tem o hábito de comer a crepioca, coloque uma fotinho da sua crepioca, marca a Letícia Almeida, pode marcar o Voltaire Santos, marca a Lagoa TV, o Luciano Santos, pra gente ver como fica a sua crepioca e a gente mostra na outra edição, na próxima dica da Nutri da semana que vem, no final da edição a gente mostra como ficaram essas crepiocas depois da dica desta noite. Letícia Almeida, muito obrigado e uma boa noite pra nossa nutricionista Letícia Almeida. Eu que agradeço, uma boa noite a todos. Letícia Almeida, ela faz e protagoniza a Dica da Nutri aqui na Lagoa TV, levando saúde e bem-estar para você sempre. Esse é o nosso objetivo. Eu, Voltaire Santos, me despeço de vocês e volto na segunda-feira e também no sábado com novas edições aqui do nosso programa. Para encerrar essa edição, fique aí com uma deliciosa crepioca selecionada pelo nosso editor Luciano Santos. A todos, uma boa noite e até sábado. Nas lojas Única, você encontra todos os estilos em uma só loja. Tem um estilo mais formal, mais organizado. Tem um estilo mais casual, o blusãozinho combinando com colete. E chegaram também os blusões para meia estação. Todas as cores e variedades. Também teve a chegada dos moletons da Roxia, que acabaram de chegar aqui nas lojas Única. Nós, das lojas Única, queremos agradecer por esses 55 anos de carinho e respeito com nossos amigos clientes. Venda Única! A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça, pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 99677-8480. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp. 99695-0725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida.